fase 2 do curso, eu estou mostrando isso para a hora que eu apresentar o curso fazer sentido para vocês, tá, gente? Na fase 2 do curso, gente, é onde a gente vai rumo à fluência. Então, por exemplo, primeiro módulo da fase 2, a gente aprende tudo sobre o presente. Então, como que você vai falar tudo no presente, né? Então, a gente vai aprender bastante aqui o Simple Present. Depois, na parte 2, né, da fase 2, a gente vai aprender tudo sobre o futuro. Módulo 2 é tudo sobre o futuro. Você vai aprender a falar dos seus sonhos, vontades, desejos, o que que você quer para a vida. Depois, no módulo 3, você vai entender todos os usos do ING. Então, para quem acha que ING é só gerúndio, está muito enganado. E como que isso muda também a sua fala em inglês. Depois, a gente vê os modais e como você vai falar as coisas. Eu gostaria, eu poderia, deveria, né? Então você vai ver todos os usos do modais e os condicionais em inglês. Depois a gente vê tudo sobre o passado. No final, né? No antepenúltimo módulo, a gente vê o present perfect, é o módulo aqui que os alunos, ai meu Deus, socorro, né? Mas que no meu método não tem nada de difícil. E para finalizar, a gente vê os tempos verbais mais complexos, como past perfect e o future perfect, né? Eles estão ali no finalzinho do curso. E o último módulo é um módulo bônus, onde eu coloco estruturas para você falar inglês fluentemente, estruturas úteis para a sua fluência, né? Então, é um módulo que você vai poder dar uma pesquisada ali, caso você esteja querendo aprender alguma coisa específica. Fez sentido, gente, o caminho?